Fala, concurseira, concurseiro! Nesse vídeo você vai saber o que as bancas examinadoras mais cobram a respeito de razão em concurso público. Eu sou o professor Felipe Loureiro, especialista em concurso público há mais de 15 anos, e o meu objetivo é te mostrar que você é plenamente capaz de entrar para o clube dos 90+, que é o clube dos meus alunos que estão acertando 90% ou mais das questões de matemática. E nesse vídeo especificamente, nós vamos ver o que fazer, o passo a passo para detonar na parte de razão em uma provinha de matemática que caia esse tema. Preparado? Então vamos conferir. Ele pediu essa malha quadriculada e ele quer a razão entre a área da figura 2, que é essa aqui, tá bom? Figura 2, e a área da figura 1. Você já sabe que razão é divisão. Então, ó, vamos interpretar, tá? Interpretar. Ah, olhei a questão, eu vi que tem duas figuras ali. E ele me pediu a razão. Se ele me pediu a razão, qual é o modelo de resolução? É a fraçãozinha, é a divisão. Eu agora vou para as operações. Então, ele quer a área da figura 1, que eu vou chamar de A1. A área da figura 2, ele falou... desculpa. Ó, ele quer a área da figura 2, ele falou primeiro. Então, vem em cima. A área da figura 1, ele falou depois. Vem embaixo. Agora, é só você contar os quadradinhos. A área da figura 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 24, 26, 28. 28. Embaixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 28 dividido por 7. 28 dividido por 7 dá quanto? 4. 4, nosso gabarito, letra B de bola. Felipe, não acredito, eu acertei. Viu como você é plenamente capaz de acertar 90% ou mais, assim como os meus alunos estão acertando, tá bom? Então, agora fica um convite especial. Se você não se inscreveu no canal, se você ainda não botou o curtir aí, vai lá, dá o curtir aí, se inscreve no canal, porque aqui a gente vai te ajudar a acertar 90% ou mais nas questões de matemática.